Oi, oi, oi. Oi. Esse aqui tá bom, esse aqui tá baixo. Oi. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. É o Atlético Cristal e o branco é o Tubarão. Copa Chupinguá de Futsal, iniciando essa noite aí com as disputas do futsal feminino. Em quadra nós temos aí Tubarãozinho e Atlético Cristal, duas grandes equipes aí que chegam fortes aí para a disputa desse campeonato. De um lado nós temos aí o técnico Samuel, pelo lado da equipe Atlético Cristal, e do outro lado nosso conhecidíssimo aí Zé do Bolo, hoje está todo de rosa. Essa figura aí, reconhecidíssima do futebol em Chupinguá, nosso amigão Zé do Bolo. No comando dessa partida aí, nosso amigo Eric Queiroz. Boa noite, Jardel. Vamos iniciar mais uma partida, né? Segunda rodada do Campeonato Municipal. E qual a expectativa desse jogo aí, Jardel? A expectativa é boa. É um clássico aí das aldeias, né? Dois times aí indígenas. A maioria das atletas são indígenas. São times que têm conquistado aí os torneios na região, mais no society, né? E agora estão aqui também no futsal aqui para esse grande duelo dessa noite. É isso aí, Jardel. Já rola a bola. Trabalha aqui a equipe do Cristal com a Jamile, mais atrás. O time Tubarãozinho, pelo que a gente vê aqui, né, Eric, está com a ausência da atleta Tânia. A Tânia que deu uma atrasada ali, mas está se preparando para o jogo. Ah, sim, já está no ginásio a Tânia, já está se organizando, né? É isso aí. Se não viesse, ia fazer muita falta, hein? Escanteio ali para a equipe do Tubarãozinho, já vem a Rose na cobrança. Joga na área, corta por ali a Kailane. Tenta ali sair jogando, a bola bate, é lateral para a equipe do Tubarão. Lindo passe ali para Nayara, a Nayara já tenta partir ali para cima e acaba saindo com bola e tudo. Trabalha por ali a Nayara. Lateral ali para a equipe do Tubarão, tendo passe na Rose, passe muito forte. Vai sair ali a goleira da equipe do Cristal. O
Começo de jogo, as equipes estão meio se estudando ainda. Ninguém arriscou uma jogada mais de efeito. Oi, parece ser qualidade essa jogadora número 8 aí. Jardel. Essa jogadora número 8. Qual o nome dessa jogadora número 8 aí da equipe do Cristal? Do Cristal é a atleta Cauane. Perdão, Eric. Atleta Giovana. Defendendo as cores aí do... Trabalha ali a Nayara, batida e o gol! Gol do Tubarãozinho! Uma linda batida ali da Nayara. Bom começo de jogo da equipe do Tubarão, hein, Jardel? A goleira até tentou chegar na bola, mas não conseguiu. A bola foi na gaveta. A 0 para a equipe do Tubarão. Trabalha ali a equipe do Cristal. Jamil tendo a recuperação ali, tentou o passe na Nayara, muito forte. Jaqueline faz ali a interceptação. E a Ramilly cobra o lateral ali. Tenta buscar o número 8 da equipe do Cristal. Bateu! Sem grande perigo ali para a goleira da equipe do Tubarão. A goleira joga de um gol para outro. Sem nenhum perigo. Domina ali a número 8. Faz o passe na Gislane. Já recupera a Rose. Corta ali a Cauane. É, o jogo deu uma esquentada aí depois do primeiro gol, hein, Eric? É, o voo começou a ficar bom, hein? Cobre lateral ali a Nayara, tenta buscar a Jaqueline, bateu, sobrou na Rose! Defendeu a goleira ali do Cristal. Lá vem a equipe do Cristal no contra-ataque e a falta. Que bobeada da atleta Patrícia, teve a chance de fazer o segundo gol, hein? Bem marcada a falta, Jardel, e o bem cartão? Bem marcada a falta, eu não sei não se essa falta não era pra vermelha, hein? A jogadora ia direto pro gol. É, o árbitro Ney ali deu apenas cartão amarelo. E vem pra cobrança ali a camisa 8, Eric. É, expectativa de um grande lance aqui pra equipe do Cristal. Tocou, corta ali a Jaqueline. Joga a bola ali na área, intercepta ali a Jaque. É Jaque, né, Jardel? Número da número 8 ali, né? Joga de novo a bola na área, já sobra na Nayara, bateu. A número 8 da equipe Atlético Cristal, Eric, é Giovana Moreira. Giovana Moreira. Ah, sim. E a 8 da equipe Tubarãozinho, a Patrícia. Patrícia. Toca ali a Jaque, tenta o passe na Rose, a Rose bateu pro gol, defendeu ali a goleira do Cristal. Já tendo o lançamento aqui na frente, sem nenhum efeito. Apenas lateral para a equipe do Tubarão. Marlete é a goleira ali da equipe do Cristal. Foi bem nesse lance. Muito no bem. Primeiro gol do Tubarãozinho não teve chance para ela, hein, Eric? O chute saiu forte. Um belo chute na gaveta, sem chance para a goleira do Cristal. É um golaço ali da Nayara. Para alegria do nosso amigo Zé do Bolo, hein? Zé do Bolo que não para de gritar um minuto com suas jogadoras ali no banco, hein, Jardel? Bateu a Rose. Quase. A equipe do Tubarãozinho faz mais um, hein? Rose que era jogadora do Pato, né, Érico? É isso? Confirma pra mim. É isso aí. Rose que atuou no Pato e agora tá defendendo as cores do Tubarãozinho. O árbitro Ney marca reversão ali no lateral da Nayara. Vem pra cobrança ali a número 10, Cauane. Cauane já tenta o passe, sobra aqui com Jaqueline, tocou na Rose, Nayara. Lindo drible, bateu!
corta ali a número 10 aqui do Cristal. Ô, Eric, a Cauane é atleta do Joar? Não, Jardel. Atleta do Joar é a Kailane e a Gislaine. Ah, também okay. É a Lohane. Tá aqui no banco, aqui do nosso lado, aqui, ó. Ah, eles estão por aqui. Daqui a pouquinho tem as atletas do Joar aí em quadra, hein? É. São campeões aí. Campeões regionais pela primeira vez. Na história de Chupinguai. Na história de Chupinguai, hein? Essa jogadora no número 8 é bem forte, né, Eric? É, muito forte ali a jogadora Patrícia. Tá dando trabalho ali pra equipe do Tubarãozinho. Se bobear, ela vai levando até o gol ali. Tenta ali a Patrícia. Ninguém chega na bola. Apenas lateral pra equipe do Cristal. Daqui a pouquinho tem um jogão aí na sua tela. É Magazine e CHP Mil Grau. É, promessa de um grande jogo. As equipes estão se cornetando muito aí nos grupos da resenha. E vamos ver, né? Diz que tá vindo um timaço ali do Mil Grau. Lá vem a Patrícia, deu o passe, bateu e o gol! Gol do Cristal! Gol ali da número 14, Ketla. Agora o Cristal tem um e o Tubarãozinho tem um, Jardel. Esperta a jogadora, hein? Esperou a saída da goleira, tirou do lado, balançou a rede, empatando o placar, hein? Um contra-ataque aí fulminante da equipe do Cristal, levando o nosso técnico Zé do Bolo à loucura. É, o Zé do Bolo coçou ali a cabeça, hein? Parece que vai entrar por ali a Tânia. O Arthur Ney pede calma ali pro Zé do Bolo. Será que nós teremos uma expulsão aí do Zé do Bolo hoje, Eric? Rapaz, Zé do Bolo que quando era técnico, era expulso direto aí, hein? Bateu Patrícia. Longe do gol. Sem perigo nenhum ali pra goleirona. Vai pedindo opção. E entrou ela, hein, Jardel? Entra a Tânia aí, grande estrela aí do futsal de Chupinguai, hein? Uma atleta diferenciada que vai dar outra cadência ao jogo. Tenha certeza disso. É, e aí escanteio ali pra aquele do Tubarãozinho. Já deu passe na Nayara! Perdeu o gol. Quase um inacreditável futebol clube, hein? É, já dentro do passe chegou aqui. Chegou inteira pra bola, mas não aproveitou. É isso aí. E lá vem a equipe do Cristal. Opa! Essa caneta, com certeza, vai estar nos cortes aí do Se Liga Chupinguai, hein? Com certeza vai estar nos cortes do Se Liga Chupinguai. E ali é uma briga boa, hein, Eric? Tânia, número 10 do Tubarãozinho e a número 8 do Cristal. São forças equivalentes aí, hein? As duas atletas aí, fisicamente forte aí, vai ser um racha bom aí no jogo, hein? É, e tá livre a Patrícia lá do outro lado lá, já pedindo bola. E entrou a Kailane no jogo, hein? Kailane, como você disse, é a jogadora do Voer. Lindo passe na Nayara, bateu na trave, sobrou na Rosa, vai pintar o gol! Defendeu a goleirona do Cristal. Sobra pra Tânia, novamente, tenta fazer o pivô. O árbitro Ney tá marcando. Mão ali da Nayara. Com um minuto que a Tânia está no jogo, Eric, a equipe Tubarãozinho chegou duas vezes no ataque aí com chance de fazer o segundo, hein? Com apenas um minuto. É, a Tânia entrou para mudar o jogo, hein? Tenta ali a Kawane, o passe na número 14. Não faz domínio, apenas lateral para a equipe do Tubarãozinho. Cobre ali a Nayara, intercepta ali, já é bola na Patrícia de novo, vai pintar o gol. Bateu no rebote pra fora. Quase ali a virada do Cristal, hein? Quase a virada do Cristal, atleta número 8. É muito boa atleta, hein? Vai pro X1, encara e vai pra decidir mesmo o lance, hein? É, quase deu certo dessa vez, Eric. A jogadora número 8 ali tá fazendo o Zé do Bolo coçar a cabeça, hein? Lá vem a Tânia. Opa! Se sai um gol aí, é um frango, hein, Eric? É, quase ali um frango da goleirona Marlene. Foi surpreendida ali a goleira, quase aceitou uma bola ali.
Muito defensável. E vem a Rose. Joga a bola na área. Contra-ataque do Cristal. Vai sobrar a bola aqui na Patrícia, hein? Patrícia coloca pra cima. Empurrando nas costas da Jaqueline. O árbitro nem marca a falta. É. E é a primeira falta do Cristal. Vai jogar lá na área, a Nayara. Nayara bateu na área, faz o corte ali, a equipe do Cristal. A bola sobra aqui com a Jaqueline. Já domina ali a Cauane. Deu a bola na Patrícia. A bola sobrou com Tânia. Tânia tá sozinha contra duas. Opa, apesar ali do... desigualdade ali no tamanho, quase a jogadora ali do Cristal rouba a bola, hein? Jardel, foi falta? Ah, foi falta sim, Eric. Bem marcado. Vem pra batida a Tânia, hein, Eric? Vem chumbo grosso por aí, hein? É, lá vem a Tânia na bola parada por ali, hein? Sempre perigo. Partiu Tânia, bateu! A bola passa ali na cara do gol. Se alguém encosta ali, é um abraço, hein? A bola sobrou com a Patrícia, bateu! Pra fora! Quase mais um golaço no jogo. E lá vem a Tânia, dominou ali, corta ali a Kailane. Já sobra ali com o Cauane, linda bola na Patrícia. Dá ali um lindo drible na Nayara, quase seu gol e tudo. Lateral pra equipe do Cristal. Mandar um abraço aqui pro nosso amigo Diego. Diegão da PB que já tá pronto aqui pra poder fazer os cortes, hein? Lindo passe ali da Tânia. Bateu a Rose, Nayara, sobrou na Tânia, bateu, vai pintar o gol! Defendeu a goleira Marlene. E o árbitro Ney tá marcando a falta. Corajosa a goleira, isso mesmo. Isso que eu ia falar. Foi falta na goleira, saiu ali, hein? Nos pés de duas jogadoras, não era uma só, eram duas jogadoras e ficou com a bola aí a goleira Marlene. É, já é a quarta falta já da equipe do Tubarão, hein? Cortou ali a Kailane. E é um tiro livre aí com essa atleta número 8, ou com a Tânia. Para qualquer um dos lados aí, Eric. Pode ser um fator decisivo no jogo, hein? É, com certeza, Jardel. 15 minutos ali do primeiro tempo. E nenhum técnico ainda pediu o tempo técnico, hein? O jogo tá bom, eles estão gostando que estão vendo suas equipes apresentarem aí. Não pediram tempo técnico, até esqueceram do tempo técnico. É, a gente falou, o Zé do Bolo já pediu o tempo ali, hein? Zé do Bolo, Jardel, ouviu a sua narração. Jardel, como tá o jogo até agora? Aí. O jogo é muito bom, as duas equipes estão dando o máximo aí em quadra. Estão entregando o máximo aí, né? Então o jogo é bom, tá agradando o público também, que está assistindo aqui no ginásio, que está assistindo também em casa. Certeza está gostando do que está vendo, hein? O Tubarãozinho teve chances aí nessa reta agora, nos 5 últimos minutos, mais chances de fazer o seu segundo gol, mas a equipe também do Cristal, com a atleta camisa 8. Que é a Patrícia. A camisa 8 é Giovana, aqui do Cristal. Patrícia. Patrícia é do Tubarãozinho. É a Giovana, camisa 8 do Cristal. Isso, é Giovana. Também chegou bem e quase fez seu segundo gol. Então o jogo é bom e esperamos que seja assim até o final. É. Ô, meu amigo Diego. Essa jogadora número 8 e o nome dela é Giovana. Joga demais, hein? Acabou de dar uma canetaça aqui agorinha. Se você puder fazer aquele corte.
E aí, Eric? Giovana é de Pimenta Bueno, pela fala do nosso amigo Diego aí. É. Giovana é de Pimenta Bueno. Tá vindo muito atleta de Pimenta Bueno pra cá, hein, Eric? É isso. E a promessa é que vem 3 jogadores ali hoje pra equipe do CHP Mil Grau, hein? CHP Mil Grau é a equipe aí que leva o nome da página. CHP Mil Grau. A bola sobra ali com a Tânia, tenta o passe ali na número 5, Duda. Acabou não conseguindo fazer o domínio. Ele é goleiro pra Tânia, defendeu ali a goleira Marlene. Mandar um abraço pro Júlio César. Júlio César, que é o companheiro do Branco, hein? Que também é de Pimenta Bueno. Trabalha por ali a Kailane. Linda bola na Duda. A árbitra Creu ali vai marcando o toque de mão ali da jogadora Giovana, hein, Jardel? É isso aí, Eric. Só fazer uma observação aqui. Feita por um dos nossos companheiros que estão aqui no ginásio. Os técnicos estão dando espetáculo, assim como os times, hein? Estão participando ativamente do jogo. É, isso é importante, hein? Vem a Rose ali na batida. A bola passa longe do gol. Ainda hoje tem 2 jogos aí top de linha pra vocês que estão curtindo a Norte TV. É, e vem ali a Rose. Próximo jogo é aberto, categoria aberta, é Magazine Familiar e CHP Mil Grau. É. Logo depois, Eric, a bola rola para um clássico aqui regional, né? Entre Corumbiara e Chupinguaia. É, Jardel, promessa de 2 grandes jogos, assim como esse jogo feminino aí, hein? Exatamente, são 3 jogos top 10 nessa noite aí de quarta-feira, você tá ligadinho aqui com a gente. É isso aí. E a lateral ali pra equipe do Cristal. Toca ali a Patrícia. Rouba a bola, Rose. Agora é 3-1. Lindo passe na Dani. Vai pintar o gol. Bateu! Salva ali a goleira Marlene. Bela defesa ali da Marlene, hein, Jardel? Desperdiçou um gol claro aí a nossa atleta Tânia. É isso aí. E lá vem a Rosa ali pro lateral. Marca a reversão ali o árbitro Ney. É, e por aqui dá quase terminando o primeiro tempo, hein? Finzinho do primeiro tempo por aqui. Acho que não vai ter aí, hein? As faltas não vão estourar, Eric. Não há tempo mais para isso. É, e desde a primeira rodada, Jardel, que foi no sábado, nenhum vogo estourou seu limite de falta, hein? Não tivemos nenhum tiro livre até agora, hein? Faltando aí pouco menos de 1 minuto para encerrar a partida. 20 segundos. Queria mandar um abraço aqui para Antônia, que é a mãe da Patrícia, que é a número 8 da equipe do Tubarão. Lindo passe ali na número 10, sem efeito. E entrou mais uma campeã do Voer ali, hein? Entrou a Gabi Aicanã. É, vamos ver a Gabi Aicanã aí agora só no segundo tempo, né, Eric? Não deu tempo aí, só entrou e o jogo já encerrou nesse primeiro tempo. Compartilha a live aí, pessoal. Não esqueça de apertar no joinha, você que está assistindo aí agora. Vamos lá,
mutirãozinho de likes aí, aperta no joinha. Vamos curtir a live. Vamos chegar aí pelo menos a 20 likes até o final desse jogo. Continue ligadinho aí. Você vai tomar uma aguinha geladinha agora. Daqui a pouco a gente volta com a narração. Continue ligado.
É, como o Negueba disse, o time do Cristal começou bem o segundo tempo, já proporcionando mais o jogo. E já é duas faltas ali para a equipe do Cristal, hein? Bateu ali a Patrícia, deu a bola na Kailane. Kailane tentou o passe ali na paralela. Sai com bola e tudo ali, é número 15. Porém, o árbitro Ney tá marcando lateral para a equipe do Cristal. Reversão ali. A bola vai ficar ali com a equipe do Tubarãozinho. A bola fica ali com a equipe do Tubarãozinho. Toca na Yara. Devolve para Rose. Rose tenta o passe. É, quase, quase uma bobeada ali da equipe do Tubarãozinho. Vem Nayara pro lateral. Tenta achar a Tânia. Corta bem ali, número 15 aqui do Cristal. Abriu, bateu! Defesaça ali da goleira Bruna. Bola da Tânia pra Rose, vai bater. Intercepta ali a Calhano, rebote, pintar o gol! Corta ali a número 20 da equipe do Cristal. Negueba. Rapaz, o Cristal tirou bem a jogada agora, mas tem escanteio para o Tubarãozinho, uma grande chance. É isso aí. A bola sobra na Tânia. Tânia faz o passe para Jaque. A número 14, Cauane, faz a pressão ali. E a Jaque, sem brincadeira, joga a bola para a lateral. Lateral ali para a equipe do Cristal. Ô Negueb, a gente percebe que no futsal feminino, tanto no jogo Preço Leve Pato, quanto nesse jogo aqui agora, olha, chegando por ali a equipe do Tubarão, hein? Acontece muito erro de lateral, hein? É, devido a Chupinguaia ter bastante society, as equipes estão com bastante dificuldade nesses requisitos aí. Ui, que chute feio ali da Tânia, hein? Sorte dela que desviou. Já deu a bola na Rose, bateu! Quase ali o gol da equipe do Tubarão, hein? É, e o Zé do Bolo ali vai à loucura ali no banco de reserva, hein? Chuta mal ali agora a número 14 aqui do Cristal. É apenas reposição para a goleira Bruna. Bruna tenta a bola na Tânia. Faz bem o corte ali a número 15. Vai partindo contra-ataque. A Tânia chega por trás, faz a carga. Apenas lateral para a equipe do Cristal. Do Tubarão. Já vem ali a Jaque, tenta no contra-ataque ali, a Maria bateu! Defesaça ali da goleira Bruna. O time do Cristal tá tendo bastante chance e tá dando trabalho pra goleira Bruna aí. É, a goleira Bruna muito bem no jogo até agora, hein? Tenta o passe ali na Gabi e Nayara, a bola não passa. Lateral pra aqui do Tubarãozinho. Nayara tenta o passe na Tânia, o passe acaba sendo muito forte. Apenas reposição ali para a goleira Marlene. Marlene faz o passe. Chega ali na marcação número 15, sobrou, bateu, defendeu ali a goleira Bruna. A goleira Bruna está salvando o time do Tubarãozinho nesse segundo tempo. É mais um lateral ali para a equipe do Cristal, hein? Cobra ali o lateral a Kailane, faz o corte na Yara e é mais um lateral para a equipe do Cristal. Tenta ali a Tânia, não consegue fazer o giro.
Domina, faz o trabalho no pivô. Sobrou na Gabi, aí Canan. Rouba ali a Kailane, a Tânia foi. Tocou na Gabi, vai vir dar o gol. Defendeu ali a goleira Marlene. E agora que vem a Patrícia, bateu o gol. Gol do Cristal. Patrícia é o nome dela, né, Gueba? E que golaço, hein? Tubarãozinho teve uma grande chance de virar o jogo, mas no contra-ataque o Cristal conseguiu fazer o resultado até agora. 2-1 o Atlético Cristal. É, e é como diz... Como se diz aquele ditado, hein? Quem não faz, leva. Não fez ali a equipe do Tubarãozinho, a bola sobrou com a Patrícia, ela fez o gol. Não perdoou. E lá vem ela de novo aqui no lateral. E mais uma vez o árbitro Ney marca a reversão. Trabalha ali a Tânia. Mais uma vez a reversão. E né, Gabi? Eu acho que o Samuel e o Zé do Bolo vai ter que treinar mais lateral com as meninas aí, hein? É, nós estamos vendo bastante dificuldade das equipes no lateral. E lá vem a Patrícia de novo, perdeu! De frente ali, quase. E apintando mais um da Patrícia, hein? Patrícia está dando trabalho agora nesse segundo tempo. Ela, no final do primeiro tempo, aparentou estar bastante cansada, mas voltou com tudo no segundo tempo. É isso aí. O técnico Samuel ali deu uma descansada nela, ela voltou e voltou bem no jogo, hein? E ela se lamenta ali por ter perdido o gol, mas está muito bem no jogo. E é lateral ali, mais atrás para a equipe do Cristal. E já vai buscando ela ali a Kailane, faz o corte ali a Nayara. Mais um lateral para a equipe do Cristal. E mais uma reversão. Boa bola ali na Gabi Aicanan. Gabi Aicanan faz o giro. Linda bola na Tânia e o gol! Gol do Tubarãozinho! Tânia é o nome dela. E ela vai ali na torcida, manda aquele coraçãozinho pra galera, hein, né, Gueba? Ah, uma jogadora que nem a Tânia, você não pode dar esse vacilo e deixar ela sozinha. O Atlético Cristal largou ela só e ela não perdoou. É, lindo gol ali da Tânia, hein? Mais lindo que o gol, só o passe ali da Gabi Aicanan. Tenta ali a Kailane, no rebote. E lá vem aqui do Cristal de novo. Tocou na Patrícia, vai pintar o gol, escapou! Quase ali... O gol da equipe do Cristal, hein? E já joga ali a goleirona Bruna. Defende a goleira Marlene. Já deu a bola aqui na Patrícia. Patrícia faz bom domínio de pivô. Botou pra cima. Tenta achar ali a jogadora de número 15. Mas infelizmente ela não alcança a bola. Lateral ali pra equipe do Tubarãozinho. Trabalha ali a Rose. Tenta ali achar a Tânia, mas não consegue. A bola sobe na Nayara. A bola acaba batendo no rosto da jogadora do Cristal e a lateral. Domina por ali a Tânia. Bom passe da Cristina. Tocou na Nayara. A bola vai sobrar na Rose. Lindo drible da Rose. Né, Gabi? O jogo não para, hein? É um jogo muito rápido. Tanto por parte da equipe do É, e virou ali a equipe do Tubarãozinho, hein? Já vem ali o número 10, tendo passe na Patrícia. Oi. Rose, tenta ser ali no contra-ataque.
É apenas reposição ali para a goleira Marlene. Lindo giro ali da Patrícia. Lindo toque. Defendeu a goleirona Bruna. Negativa. A Bruna tá fazendo...